Vocês estão no YouTube ao vivo. É sério. E aí, dona Pia? Tinha bugado. O problema de treta com teu pai é porque eu tive a trança de pau. Aí o médico disse que eu não poderia ter mais filho. Era pra eu ter feito reação de 40 dias de pau. Aí eu não tenho. Mas eu fiquei com medo, é de trama. Aí eu passei 6 anos. Tô jogando a partida aqui, daqui a pouco te chamo, viu, parceiro? Eu tô jogando a partida aqui, pô. Oxi, tá dando um erro essa gota serena, mano. Eu vou chamar, pô. Pera aí, tô jogando. Deixa eu terminar aqui, me espera. Tá saindo som, não, velho. Oxi, pera aí. Deixa eu.